Olá amigos do canal Veículos, Carros e Motos, estamos aqui de volta para mais um vídeo. Antes de começar o assunto deste vídeo, vamos falar sobre limpador de para-brisa e aquele barulhinho xarope lá de arrastar o limpador no para-brisa. E mesmo que o limpador não esteja rompido a sua membrana, mas antes de falar o que acontece, por que esse barulho, essa trepidação no para-brisa ocorre, você que não é inscrito aí, antes de falar desse assunto aí, se inscreva no canal, ative o sininho, comente, compartilhe, deixe o joinha, né? Joinha é uma métrica legal. Mas se inscreva aí no canal, né? Não custa nada, é só apertar o botãozinho aí, tá bom? Faça o canal crescer e ajude este canal, tá bom? Já se inscreveu? Joinha, beleza? Bom, vamos a um vídeo um pouco rápido aqui, falar a respeito de limpador de para-brisa. E por que dá aquela trepidação, mesmo que o limpador não esteja aparentemente estragado, né? Ou seja, sua membrana ali não ressecou, ela não rasgou, mas mesmo assim o limpador, assim, com pouquinha chuva, ou chuvinha fina, quando se liga ele começa a trepidar, vibrar, raspar no para-brisa e produz aquele barulho xarope, né? Eu vou mostrar para vocês aqui a operação. Eu vou acionar o limpador no estacionário para vocês perceberem bem esse defeito, né? Eu vou ligar ali, vou ligar a chave ali e ligar o limpador no estacionário para que vocês percebam esse ruído, tá? Vamos aqui, eu vou ligar. Deixa eu ligar a chave. Tá vendo aqui, ó? Agora eu vou fazer um teste com vocês. Estão vendo que está havendo um ruidinho, né? Ó. Agora eu vou botar água aqui para limpar a poeira que tem no para-brisa. Deixa eu botar água aqui. Pingar só uma gotinha d'água. Quando ele começar a limpar a poeira, vai começar a ficar só o vidro, ó. E o ruidinho vai aparecer, quer ver, ó? Perceba? Isso. Olha ali. O ruído já está aparecendo. Por que está aparecendo o ruído? Olha, vamos ver aqui, ó. Tá. Vamos esperar ele tirar toda a aguinha. Vou botar um pouquinho mais d'água. Porque o vidro ele tem que estar destringente, ele não pode ter poeira. Vamos ver. Olha o barulho. Vamos ver aqui no final, ele está fazendo aqui no final. Ó, esse barulho. Eu boto a água, isso aqui simularia uma pequena, um chuvisco, né? Chuvinha fina, né? Você liga o estacionário, liga o limpador e de repente ele começa a fazer esse barulho, ó, trepidar. Tá vendo ali que ele trepidou? Agora deu para perceber bem. Vamos ver ali, ó. Ah, aqui ele trepidou. Agora vamos desvendar o que acontece com esse ruído. Deixa eu largar a água aqui. Por que esse ruído acontece? Eu vou desligar ali o limpador, ó, o ruído continua. Agora ele limpou bem a poeira, né? Aí o ruído apareceu. Ó o ruído. Vou desligar a chave aqui. Bom, desliguei a chave. O que está acontecendo nesse caso aqui? Que vocês podem perceber aqui, eu vou abrir agora aqui o limpador, ó. E a membrana desse limpador, ela ainda está boa. Tá vendo que ela está inteirinha, ó. Deixa eu botar aqui, ó. Essa membrana ela está inteira. Então ela não se soltou e nem está dobrada excessivamente para um lado, né? Você pode ver aqui. Mas então o que acontece aqui? Se a membrana do limpador ainda está boa, aparentemente o limpador está bom, alguma coisa está errada aqui, né? Vamos olhar bem de perto? Deixa eu pegar um contraste aqui. Aqui está toda a estrutura do limpador. Esse limpador ele é de armação de ferro, né? Aço, né? De ferro, como vocês conhecem. E o que acontece com esse ferro aqui, que ele é ferro doce? Provavelmente é aço 1020, né? É só laminado. Há um problema aqui de fadiga do material. Então o que acontece com o tempo com esse material aqui? Eu vou mostrar para vocês aqui.
para vocês perceberem direitinho, eu vou colocar aqui agora uma peça. Pera ali, achei a peça branca aqui. Vou colocar esta peça branca aqui, essa capa aqui de isopor, para dar o contraste, para vocês verem de cima o que ocorre com esse limpador aqui. Vocês estão vendo aqui? Deixa eu pegar ele bem no ângulo reto aqui. Aqui está o limpador. O que é que vocês já se percebe aqui? Ó? Que esse limpador ele está arqueando, ele está curvando para um lado. Vou botar aqui também, para vocês perceberem. Ó, essa parte aqui e essa parte aqui, essa parte na ponta externa aqui, elas estão dobradas para cima. Esse limpador ele está levemente arqueado, ou seja, ele já criou uma barriga aqui. Então o que acontece aqui? As pontas vão pegar nos extremos do limpador, no vidro, e vai fazer o limpador trepidar. Então o que eu vou fazer aqui para mostrar para vocês? Eu vou desarquear esse limpador e colocar ele na posição. Vocês podem ver aqui que ele está com as curvinhas aqui, ó. Ele está empinando para um lado aqui, ó. O centro está mais para baixo e as pontas estão para cima. Então vamos fazer o seguinte aqui, eu vou ao vivo aqui com vocês. Eu vou pegar essa peça aqui e vou tentar dobrar, realinhar ele. Eu vou vergar aqui e vou repor no lugar, ou seja, eu vou dar um alinhamento a este, realinhar ele, repor ele em linha reta, deixar ele o mais próximo possível da linha reta. Aqui, já tirei, aqui, então, aqui, isso, aqui, ó, o que eu fiz aqui? Eu desentortei ele, endireitei ele, tentei deixar ele o mais reto possível. Agora eu vou acionar o limpador e vocês vão ver agora aqui se o ruído vai continuar, esse ruído de trepidação, ou ele desaparece. Vamos ligar aqui, eu vou ligar a chave. Ó, aí. Tá vendo? Ó. Agora eu vou colocar água para ver o que acontece. Ó, pinguei a água está correndo aqui. Ó, botar mais água. Botar mais água. Eu estou colocando água aqui, como vocês podem ver, a água correndo, ó. E desapareceu a vibração e a trepidação. Então o que ocorre aqui nesse caso? Vocês examinem o limpador de vocês aqui, se ele não arqueou, tá? Opa, bom, vamos deixar ele correr aqui. Se essas pontas aqui estiverem para cima, por causa da posição que repousa aqui o limpador, ele vai trepidar no vidro e vai produzir aquela trepidação e falhar a limpeza, porque ele vai saltar ali, né? Pode ver agora aqui que ele voltou ao normal. Eu só desendireitei a membrana aqui, né? O suporte da membrana. Ah, eu vou botar água aqui de novo. Deixa eu pingar aqui. Botar mais água para ver, ó. Tem mais água, né? Vamos ver o que acontece. Ele não consegue mais trepidar. Por quê? Porque ele alinhou a membrana, a borrachinha que está raspando no vidro, ela está mais alinhada do que antes, então ele não trepida mais e não produz mais aquele barulho. Então o que você tem que fazer antes de trocar aí essa dica aqui? Antes de trocar, examine e vê se não está dobrado, arqueado, assim, feito uma curva aqui no limpador. Basta endireitar ele. Força com a mão aqui, porque isso aqui é facinho de dobrar, e você tira a trepidação. Tá bom, amigos? Olha aí. Beleza. Espero que você tenha gostado do vídeo aí, e mais essa dica aqui. Limpador do para-brisa trepidando e fazendo barulho. Tá aí a dica. Se inscreveu no canal aí? Gostou do vídeo? Beleza? Então a gente se vê no próximo vídeo.
falando sobre veículos, carros e motos e algumas dicasinhas simples como essas aqui do limpador de para-brisa que trepida. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.